Oi, meu nome é Carol Faria, eu sou nutricionista e hoje eu trouxe para você uma novidade no tratamento da síndrome do ovário policístico. Além dos tratamentos farmacológicos tradicionais, a utilização do cromo como tratamento para SOP em mulheres com resistência à insulina vem sendo indicada como uma opção de controle da doença, já que este mineral participa diretamente das reações que contam com a participação da insulina. O cromo é um elemento essencial na metabolização dos carboidratos, na síntese e na formação da insulina e também na melhora da tolerância à glicose. Por otimizar a sensibilidade da insulina nas células, também está envolvido no metabolismo das proteínas e gorduras. E na mulher com SOP, que precisa sempre de um docinho, pode fazer uma grande diferença, diminuindo a vontade e a necessidade por carboidratos. A recomendação de cromo para síndrome do ovário policístico ou a utilização do suplemento de cromo para SOP irá depender dos hábitos alimentares, prática de atividade física e também do grau da resistência insulínica de cada mulher. O consumo de suplemento de cromo ou picolinato de cromo deve ser orientado por sua nutricionista. A orientação para pacientes com SOP é que mantenham hábitos e estilos de vida mais saudáveis, com uma dieta equilibrada, a prática de exercício regular para diminuir os riscos de aparecimento ou complicações de outras doenças. O cromo apenas entra como aliado desse tratamento, potencializando os efeitos benéficos de um estilo de vida saudável. Você sabia do possível benefício do cromo no seu tratamento? Se gostou do vídeo e da informação, não deixe de curtir esse vídeo e compartilhar com quem você conhece.